No sinal parado no olhar da modelo do outdoor, veio à igreja de Lourdes o juramento. Ambos com 17 anos, um casal lindo, de dar inveja, mãos dadas, rezaram e pediram que Deus desse forças para que aquele amor se consolidasse. Me perguntaram um dia, vocês fez uma história e depois misturou? Não. Elas foram criadas assim, que é um pouco o resultado desse mundo que a gente vive hoje. Sim, sim, sim. Quem não consegue fazer 5 coisas ao mesmo tempo? Promessas de amor eterno, os santos ao redor, as abóbadas, a luz roxa atrás da Nossa Senhora, o primeiro amor dos dois, prevendo sofrimento, choraram.